Olá, você conhece o maxixe? Não, não estou falando daquela fruta que a gente coloca na salada. Estou falando daquela dança bem sensual e por isso bastante discriminada, que possui um ritmo bem dançante, bem balançado e que tem letras que às vezes são meio impróprias. Não, eu não estou falando do funk também. Eu estou falando de um gênero musical que há 100 anos atrás era um dos mais populares do Brasil. O maxixe é um gênero musical genuinamente brasileiro. Ele nasce a partir da junção e da influência de ritmos que naquela época eram muito populares e muito tocados. Em meados do século XIX, a polca, que é um ritmo europeu, era bastante tocado nos salões de festas das altas classes do Rio de Janeiro. Só que os músicos que trabalhavam tocando nessas festas eram oriundos das camadas mais populares da sociedade, geralmente músicos negros que traziam consigo a influência de outros ritmos, como o batuque e o lundu. Então o maxixe nasce desse jeito afro-brasileiro de se tocar um ritmo virtuosístico e europeu como a polca. Apesar de ser um dos gêneros musicais mais populares do início do século XX, o maxixe foi muito discriminado pelas elites e pela igreja. Chegou até a ser considerado o ritmo excomungado. Isso porque a dança do maxixe era uma dança bastante sensual e as letras muitas vezes traziam um humor ácido, cheio de duplo sentido. Além disso, o maxixe é oriundo das camadas mais pobres da sociedade, como eu havia falado. Por isso, as elites, as classes mais altas do Rio de Janeiro, que valorizavam sempre as coisas da Europa e nunca a cultura brasileira, sempre discriminou bastante o maxixe. O próprio nome maxixe se refere a uma planta que naquela época dava em todo lugar do Rio de Janeiro. Então é uma palavra que traz um significado de algo de pouco valor. Mas o povo, sempre muito criativo e muito inteligente, com a influência de ritmos europeus, com a influência das melodias da modinha, das células rítmicas da havaneira e do tango brasileiro, com a dança de umbigada e com o ritmo afro do lundu e do batuque, acabou criando esse gênero musical chamado maxixe, que influenciou vários outros estilos que iriam vir depois, que ganhou o mundo também, porque o maxixe foi dançado até mesmo na Europa e nos Estados Unidos. Compositores como José Barbosa da Silva, ou Senhor, Sebastião Cirino, a maestrina Chiquinha Gonzaga, Ernesto Nazaré, perceberam nesse estilo musical muita riqueza e compuseram maxixes que ficaram eternalizados. É importante falar que o maxixe influenciou muito o samba. Até a chegada de Ismael Silva e da Turma do Estácio, que modificaram a forma de se tocar o samba ele era mais maxixado, como a gente costuma falar. Se você escutar o primeiro samba gravado, que se chama Pelo Telefone, uma composição de Ernesto Joaquim Maria dos Santos, também chamado de Donga, você vai ver que é um samba bem parecido com o maxixe. Hoje em dia, o maxixe é tocado principalmente nas rodas de choro e em bandas populares. E para a gente aprender a tocar o pandeiro do maxixe, numa roda de choro, né, tocar a percussão no maxixe, é importante a gente se atentar às influências dos tambores e atabaques que o lundu e o batuque trouxeram para o maxixe. Bom, pessoal, para a gente poder tocar o maxixe no pandeiro, é importante a gente entender onde estão as acentuações características do maxixe. O maxixe é um ritmo binário, ou seja, a célula rítmica que define o maxixe demora dois tempos para acontecer, depois ela volta de novo. E assim como outros ritmos brasileiros, o tempo forte está no segundo tempo. No maxixe, assim como no samba, a gente começa abafando a primeira nota. A gente vai começar com uma nota grave,
só que ela vai ser abafada com esse dedo aqui de baixo. E as acentuações do maxixe vão acontecer na última semicolcheia do primeiro tempo, na cabeça do segundo tempo e no contratempo, ou seja, na segunda colcheia do segundo tempo. Então eu vou tocar aqui primeiro só as notas de acentuação, as notas de destaque, ok? Um, dois, um, dois, um, dois, um, dois, um, dois, um, dois, um. E é importante perceber que dentre essas notas de destaque existem aquelas na qual a gente acentua mais. As notas mais acentuadas vão ser justamente a da quarta semicolcheia do primeiro tempo e o contratempo do segundo tempo. Um, dois, um, dois, um, dois, um, dois, um, dois, um, dois. Bom, agora eu vou fazer tudo isso, mas colocando o balanço do chocalho do pandeiro. Lembrando sempre que o movimento do pandeiro, quando a gente está tocando choro e outros ritmos brasileiros também, as semicolcheias elas não são exatamente iguais. Perceba a diferença entre isso e isso aqui. Agora eu vou colocar as acentuações nesse balanço aqui. Pessoal, agora o professor Everton Barba, meu amigo, vai ensinar um pouco pra gente também como a gente faz o maxixe na bateria, já que o maxixe é bastante tocado em bandas populares, em big bands. Então, Barba, como é que você faz o maxixe aí na bateria? Olá, pessoal. Eu vou mostrar para vocês como que a gente toca uma levada de maxixe na bateria. Para isso, a gente vai utilizar apenas o chimbal, a caixa e o bumbo. A linha do bumbo é a seguinte. Um, dois, um, dois, um, dois, um, dois, um, dois. O chimbal toca apenas os contratempos. Um, dois, um, dois, um, dois, um, dois, um, dois. A levada de caixa é executada com a gente alternando as mãos, utilizando direita e esquerda, e fazendo a seguinte acentuação. Além disso, a gente inclui um pequeno rulo na segunda nota. Juntando tudo, fica assim. Mais rápido. Lembrem-se que essa não é a única maneira de se tocar maxixe na bateria. Existem muitas variações desse ritmo, certo? Então deem uma pesquisada. Valeu! Pessoal, espero que vocês tenham curtido. Escutem o maxixe, toquem o maxixe. A gente vai deixar algumas referências para vocês ouvirem. Qualquer dúvida, coloquem nos comentários do vídeo e a gente responde vocês. Então é isso aí. Viva o maxixe! Viva o choro e viva a música brasileira!